Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais uma edição do nosso quadro Amplitude Esporte. Eu sou Alisson Rocha e vou contar para você as principais notícias do futebol mato-grossense, começando pelo confronto entre Cuiabá e Santos, que aconteceu lá na Arena Pantanal pelo Brasileirão. Santos e Cuiabá empataram por 0-0 na noite deste domingo, na Arena Pantanal, pela 24ª rodada do Brasileirão. O resultado colocou o time da casa na zona de rebaixamento do campeonato. O Dourado jogou melhor, finalizou mais, mas não conseguiu mexer no placar. O Peixe fez uma partida, especialmente no ataque, e pouco ameaçou o adversário. Com o resultado, o Santos fechou o domingo na 8ª colocação, com 34 pontos, 5 atrás do Inter, que fecha no G6. Já o Cuiabá, com 25, abre a zona de rebaixamento, superado pelo Curitiba nos critérios de desempate. O Cuiabá volta a campo no próximo domingo, às 19 horas, recebe o São Paulo na Arena Pantanal. O Santos joga um dia depois, às 20 horas da segunda-feira, encara o Goiás na Vila Belmiro. E já começou a Copa Federação Mato-Grossense de Futebol, e na rodada de estreia tiveram dois empates e uma vitória. Foi dado o pontapé inicial da Copa FMF 2022. Neste fim de semana foi realizada a primeira rodada da competição estadual, com destaque para a vitória do Sport Sinop, o único time a triunfar nesta jornada. Cuiabá e Operário Varzagrandense fizeram um jogo de abertura, na noite do sábado no Dutrinha. Nada de gols no confronto e empate 0-0. Vale ressaltar que o Dourado entrou em campo com um time composto, em sua maioria por jogadores do Sub-20, como será em toda a Copa FMF. Na outra partida do sábado, Sport Sinop e Luverdense se enfrentaram no duelo da região norte do estado, melhor para a Fera da Fronteira, que venceu por 1-0 no Estádio Gigante do Norte. Já Nova Mutum e Misto foram responsáveis pelo desfecho da rodada e mais um empate em 0-0, em jogo disputado na noite deste domingo no Estádio Valdir de Olho, Wons. Com o fim da rodada, a tabela fica nessa situação. Em primeiro lugar, o Sport Sinop com 3 pontos. Em segundo lugar, seguem empatados Cuiabá, Misto, Nova Mutum e Operário com 1 ponto. Em sexto lugar, Luverdense com 0 pontos. A próxima rodada acontece no sábado, dia 3 de setembro, com confrontos entre Misto e Cuiabá, às 16 horas no Dutrinha, Luverdense e Nova Mutum, às 17 horas no Passo das Emas e Operário e Sport Sinop, às 18 horas no Dito Souza. E essa foi mais uma edição do nosso quadro Amplitude Esportes, com notícias do futebol mato-grossense dessa semana. Antes de ir embora, eu convido você a acompanhar a TV Amplitude em todas as redes sociais e acessar o site Amplitude News para não perder nenhuma notícia e ficar muito bem informado. Até mais!